Olá, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso Meetup by Activity. Hoje a gente está aqui para falar sobre segurança no Azure. O Richard Souza que vai apresentar com a gente. Eu sou a Erika Souza, não somos parentes. Trabalho com o Employer Brand aqui na Tiviti. E desde o ano passado, a gente iniciou os Meetups by Activity como um espaço aberto de interação e compartilhamento de conhecimento. Por isso eu quero que vocês fiquem à vontade para contribuir, sugerir novos temas e compartilhar os nossos conhecimentos. Pode ficar à vontade para procurar a gente. Os links estão na descrição, tanto da nossa página de carreiras, quanto da pesquisa de satisfação. Lá vocês podem sugerir novos temas que sejam de interesse de vocês, tá OK? Ativity é uma multinacional brasileira focada em soluções de tecnologia. Nós cuidamos desde a parte de infraestrutura até o desenvolvimento de softwares e aplicações. Apoiamos os nossos clientes na jornada para a transformação digital. Agora a gente vai passar para vocês um videozinho de apresentação. Nativity, dinamismo e transformação constante fazem parte do nosso dia a dia. Somos uma multinacional brasileira que impacta e transforma os negócios dos nossos clientes através de serviços de infraestrutura de tecnologia, soluções digital e cloud. E o um mundo orientado por experiência são as pessoas que farão a diferença. Oi, eu sou a Paula Porto, eu trabalho na Ativity há seis anos. Eu sou a Vanessa, Fujimori. Eu estou há dois anos na Ativity. Eu trabalho na área de TMM e DPO. Sou apaixonada por esse na Nativity tem um PAC, que é o programa de aceleração de carreira, onde eu já participei três vezes, que busca desenvolver os seus colaboradores através de nossa dedicação, nossa determinação, sabendo que tem oportunidades internas. Eu sou voluntária do Instituto Tiviti e dou aulas com o tema Como se Comportar numa Entrevista de Trabalho para ajudar os alunos a se sentirem mais confiantes e preparados para ingressar no mercado de trabalho. Participo atualmente tanto do Tecnotiviti quanto do Instituto Tiviti. O Tecnotiviti para mim contribuiu tanto para o meu desenvolvimento pessoal quanto para a minha carreira dentro da própria Tiviti. Para você que está entrando na activity agora, você pode esperar uma empresa que se preocupa com o seu desenvolvimento, com o seu plano de carreira, contribuindo diretamente com o seu crescimento, com os cursos internos. Além disso, uma mente descontraído, que respeita a diversidade, que proporciona a liberdade de você ser quem você é, com as suas escolhas e sempre respeitando as diferenças. Uma curiosidade da estrutura comercial é que sempre que nós realizamos uma grande conquista, nós comemoramos com um buzinaço. Vivemos diariamente grandes desafios que desenvolvem nossas competências, geram conhecimento, proporcionam experiências incríveis e o mais importante, nos preparam para o futuro. Queremos a sua contribuição para inspirar e fazer a diferença nas mudanças que estão acontecendo no mundo. Aqui o seu talento é muito bem-vindo. Vem transformar. Fica aqui, então, o nosso convite para que vocês nos sigam em todas as redes sociais e acompanhem as nossas vagas. A Tivit está em constante crescimento e mesmo durante a pandemia não parou de contratar novos colaboradores. Agora, se vocês quiserem participar interagindo no chat, vocês podem mandar perguntas. Eu vou chamar agora o Richard. Bom, Bom meetup para todos. todos. Richard, Richard boa, boa, noite. boa noite. Oi, boa noite, Erika. Tudo bem? Boa noite. Tudo, tudo bem você? Tudo ótimo. Pode ficar com a palavra. Boa noite, gente. Boa noite, pessoal. Uh, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, com saúde. Uh, seus familiares, todos com saúde. Nesse momento que a gente está vivendo, uh, o que importa nesse momento é a saúde. Né? O resto a gente corre atrás. Então, é um grande desejo para todos nós é nesse momento de pandemia, pessoal. Uh, antes de a começar a apresentação, primeiro eu queria fazer uma apresentação pessoal minha, né? Eu sou o Richard Souza. Eu sou o Technical, Technical Account, Account Manager, Manager aqui na Activity. Uh, uh, a gente usa, usa a sigla, né, quem vem curta, ele coloca como TAM. TAM. Uh, uh, E na, na prática, prática, eu ajudo os clientes a, a definir a melhor estratégia de cloud para o negócio, né, focado em Microsoft Azure. Então, eu ajudo na parte da mitigação de riscos, eu faço a intermediação do meio de campo do nosso time de arquitetura da Activity junto ao cliente, para fazer com que o cliente tenha realmente. A, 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 utilize os melhores serviços do Azure com as melhores práticas. É, providas pela Microsoft, né? e como que são essas, essas boas práticas? A gente usa muito aqui dentro da Activity o framework do well Architect, que é o framework baseado em cinco pilares ali principais, né? que é a parte da gestão de custos, a parte de excelência operacional, eficiência e desempenho, confiabilidade e o tema de hoje que nós vamos abordar, que é a parte de segurança, né? segurança em Azure, Uh, que é um assunto extremamente relevante, a gente conversa muito com os clientes em cima disso, e por isso que a gente resolveu trazer essa, esse bate-papo hoje nesse Meetup, para desmistificar alguns temas dentro do Azure e realmente discutir as melhores soluções ali dentro de uma possível arquitetura de soluções. Uh, e quando eu converso com os clientes sobre segurança em Azure, é, um, eu, eu procuro sempre entender primeiro quais são os riscos e os desafios que o cliente tem é, é, com as suas aplicações. Né? É muito comum a gente ver algumas discussões, é, não só os clientes, mas a gente vê de forma geral, às vezes é entrar muito em cima da parte de ferramenta e esquecer de toda a parte de processo, né? de toda a arquitetura de soluções voltada para essa parte de segurança. Uh, e eu sempre digo que a ferramenta é um meio para você atingir um processo bem desenhado e bem definido com relação à segurança. Né? Ela nunca é o, fi o fim, desculpa. Uh, e por isso a gente foca muito em cima disso né? para entender quais são realmente os desafios do cliente nessa jornada de migração das suas aplicações de cloud, das suas aplicações on-premises para o um ambiente do Azure. Uh, e para isso eu trouxe até uma pesquisa aqui para compartilhar com vocês alguns números, que eu acho que é bem interessante e ajuda até a desmistificar alguns temas, acho que muitos desses temas que eu vou apresentar para vocês, vocês já devem ter visto isso na prática, na empresa onde vocês trabalham. Essa, essa pesquisa foi feita pelo é, Instituto CyberEdge, uma empresa americana, que ele faz uma pesquisa anual com 1.200 profissionais de segurança, né, que sejam decisores ou, ou patrocinadores das empresas, tá? E o que, que a gente vê aqui como é, pontos bem interessantes, né, um, o ponto que mais teve é, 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 votação aqui, a gente pode pegar que a escala foi de 1 a 5, né, sendo o 5 o mais alto, então o ponto que foi mais citado aqui foi a perda de dados ou roubo de dados e propriedade intelectual, então essa é uma preocupação bastante grande que foi identificada nessas empresas, né, então quando a gente migra os nossos workloads para a cloud, como que é essa camada de segurança, né? Como que eu consigo proteger os meus dados para que eu não tenha um problema de uma violação de dados ou até um roubo de propriedade intelectual? Uh, um ponto também que foi bem citado aqui na apresentação foi a limitação dos cloud providers com relação à segurança, né? Existe uma, uma piada recorrente, eu sou um pouco antigo, né? eu Trabalho mais de 15 anos com tecnologia, de que a Microsoft não, não nunca teve tão empenhada nessa camada de segurança, né? ela sempre foi um pouco mais limitada. Mas a gente consegue ver hoje em dia no Azure, eu vou mostrar várias ferramentas destas para vocês, que a gente consegue realmente criar uma arquitetura bastante robusta, conectada em, em diversas soluções de segurança nativas dentro do Azure. Tá? E também, se caso vocês têm uma determinada arquitetura que vocês não vão utilizar serviços do Azure, a gente consegue utilizar milhares de soluções. É, disponíveis no marketplace. Também vou mostrar um pouco para vocês ali quais são essas soluções disponíveis. Né? Um terceiro ponto que foi bastante citado foi a parte de é, é, violação de compliance né, regulatório. Então, empresas que, por exemplo, precisam ter um, um PCI ou que tem uma certificação ISO, um SOC. Essa questão da violação é algo que, que preocupa bastante né, as empresas também que participaram dessa pesquisa. Outro ponto que também foi bem citado foi a falta de visibilidade de performance e disponibilidade. Né? Então, a gente vê que existem, por exemplo, dentro do Azure, hoje tem mais de 60 data centers disponíveis para a gente criar as nossas arquiteturas e migrar os nossos serviços. Mas como que a gente trabalha essa questão de performance, disponibilidade, criar um ambiente de desastre caso ocorra alguma falha no data center? Então, é uma, uma preocupação realmente importante que as empresas participantes participaram dessa pesquisa tiveram. Né? Uh, um outro ponto também que foi bem citado, foi o potencial falha aqui de multi-tenancy, né? Então também foi um ponto aqui abordado durante a pesquisa. Uh, a falha de, de insuficiência né? aqui na parte de, de funções aqui de controle de acesso. Então, isso aqui a gente vai ver um pouco na prática como funciona isso. Uh, a gente consegue, dentro do Azure, criar políticas bem granulares né, de acesso através de, de funções RBAC, uh, dando acesso explícito a só o que o, o administrador ou usuário efetivamente vai utilizar no dia a dia. Isso aqui é bem legal, vou mostrar para vocês na prática. Uh, o penúltimo ponto citado foi a possível incompatibilidade com a arquitetura Zero Trust. Uh, não vou dar spoiler agora, mas eu vou falar um pouquinho mais na frente o que, que significa que o Zero Trust, essa arquitetura, por que a gente trabalha tão forte em cima disso nos nossos clientes aqui na Tivit. E o último ponto é a falta de visibilidade aqui na parte de restore de documentos, uh, de, desses arquivos na web. Né? Então, por exemplo, quando a gente cria uma conta de histórias de como que a gente consegue é, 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 proteger aquilo ali que, tá, que é, não tenha possíveis vulnerabilidades por exemplo colocar um container público então é uma, uma, uma preocupação que foi bastante grande aqui que foi citada nessa pesquisa né uh, eu também queria compartilhar com vocês recentemente eu participei de um, de um webinar da Microsoft onde voltado à segurança né, e o diretor da Microsoft ele comentou que a Microsoft ela encomendou uma pesquisa no mercado e cerca de 70% dos clientes da Microsoft que participaram dessa pesquisa né, no começo da pandemia lá em 2020 eles optaram por trabalhar com o modelo home office, permitindo que o usuário utilizasse o seu próprio dispositivo, né, que a gente chama de BYOD. Então, o usuário poderia, o colaborador poderia utilizar o seu desktop, o seu notebook, para trabalhar no dia a dia, né? E o que, que isso traz para a gente, assim, de, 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 de desafio? O que, que a gente vê, a gente tira de conclusão em cima disso, né? Primeiro que uh, as empresas, elas não estavam realmente preparadas para que a gente começou a viver, ninguém estava preparado, né? Porque a gente começou a viver, a partir de 2020, essa questão da pandemia e do COVID, então as empresas foram pegadas de surpresa também, né? Ninguém tinha ali um grande estoque de notebooks totalmente atualizados, é, é, com todos os patches de segurança aplicados para disponibilizar é, para a força de trabalho deles. Então, no primeiro momento, realmente fazia mais sentido eu permitir que o usuário utilizasse seu próprio dispositivo, porque eu conseguiria mover essa força de trabalho mais rapidamente no modelo home office e evitar possíveis riscos de saúde, né, fazendo o, usuário, o colaborador se locomover é, no ônibus, no, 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 no transporte público. Só que o que, que isso causa na prática, né, quando a gente permite que um, um, o usuário utilize o seu próprio dispositivo, seu próprio notebook, desktop, é, a grande maioria das empresas, elas não fazem a gestão desses dispositivos pessoais, né, então... Uh, a gente não sabe se esses dispositivos estão com todos os pets de segurança aplicados no, no, na nível de SO. A gente não sabe que tipo de site que, que os colaboradores utilizam, às vezes o filho de um colaborador uh, joga online, às vezes é muito comum também pode às vezes cair num ataque de phishing. Então a gente vê diversas vulnerabilidades e ataques em cima disso. Por quê? É, é, porque realmente é, é muito comum esse tipo de cenário, né? Cair no ataque de phishing, no ataque de, de engenharia social. É, e o que, que isso causa na prática, né? Por trabalhar no modelo home office, utilizando o seu próprio dispositivo, muitas vezes a gente precisa acessar a rede da empresa através de uma VPN. E nem todas as empresas, por exemplo, configuraram um segundo fator de autenticação para a autenticação dos seus usuários, né? Então, normalmente o cara acessa ali com o usuário e senha, e consegue acessar toda a rede da empresa. Se eu tenho um usuário que acessa uh, a VPN da empresa e está com acesso em toda a rede, e de repente ele cai num ataque de phishing, ou num ataque de, de engenharia social através de um bait, pegando um, um, um pendrive perdido na rua, uh, rapidamente um atacante, um invasor, ele consegue fazer ali um ataque de movimentação lateral e ele está dentro da rede da empresa. Então, vocês veem o risco que isso pode causar na prática né, para todos nós. Né? E aí, uma vez dentro da empresa, ele pode simplesmente aplicar um ataque né, do tipo ransomware e criptografar uma série de, de arquivos ali estritamente confidenciais e pedir um, um resgate ali, de uma criptomoeda. Né? Então, a gente está falando de dados bastante sensíveis. Né? E às vezes a gente não, não percebe isso na prática, mas o impacto que isso causou para a gente foi muito grande. E trazendo um pouco desse cenário de ransomware, eu também queria compartilhar com vocês, dessa mesma pesquisa do CyberEdge de 2020, uh, um dado bem interessante que eles compartilharam, né, que foi com relação a essa parte realmente de ataques e ransomware. Então, eu vou focar aqui no número de 2020, né, que eu acho que é o mais relevante para gente, mas uh, esse, o sabered ele entrevistou essas 1.200 pessoas, e desse universo, é, 62%, aproximadamente, Disseram que as empresas onde eles trabalham foram afetadas por um ataque do tipo ransomware. Desse universo de 62%, 57% aproximadamente é, pagou pelo resgate, né? então ent, é, é, entraram em contato com, com um atacante e optaram pelo pagar o resgate. E o que, que é mais interessante aqui? Desses 57%, só 66% aproximadamente conseguiu recuperar esses dados. Então eles pagaram ali através de uma criptomoeda e o atacante enviou ali a chave de descriptografia. Né? Só que, por exemplo, 33% aproximadamente não conseguiu recuperar os seus dados. O que, que isso mostra para a gente? Mostra que a gente não tem nenhuma segurança é, é, que a gente vai recuperar esses arquivos pagando um resgate de algum tipo de atacante desses. Né? Então, não existe garantia nenhuma que isso vai ocorrer. E A gente vê isso na prática. Né? E pegando desse mesmo cenário, é, cerca de 42% desses mesmos, pessoas é, da é, pesquisa, eles optaram por não pagar o resgate, e desses 42%, é, cerca de 84% conseguiu recuperar os seus dados. E por quê? Porque eles tinham realmente uma política de backup, tinha uma política de continuidade de negócio muito bem desenhada na companhia. Então, as informações que foram é, é, pegadas, que foram criptografadas pelo atacante, elas foi, foram rapidamente é, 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 recuperadas através dessas políticas de continuidade de negócio, de backup. Né? E a gente vê nessa mesma pesquisa que cerca de 15% destes, é, dessas empresas que sofreram os ataques e que optaram por não pagar o resgate, elas simplesmente perderam as suas, as suas informações. Né? Então, provavelmente porque não tinha uma estrutura de backup e uma política de, de continuidade de negócio ou porque aqueles dados não eram tão importantes não fazia sentido pagar por aquilo ali, né? E o que, que a gente tira de conclusão desses dois slides dessas informações que eu mostrei para vocês, né? É, a gente tira o seguinte, a gente não pode ser reativo quando a gente fala em segurança, né? A gente tem que ter uma preocupação contínua de melhoria de processos de busca de ferramentas adequadas, é, de trabalhar com o conceito de menor privilégio possível e trabalhar muito forte no conceito que a gente vai abordar agora, que é o conceito de zero trust, que é o, os princípios do zero trust, né? Tem uma frase que é bastante comum quando a gente fala em zero trust, que é não confie em nada e sempre verifique tudo. Então, esse talvez seja o principal ponto assim, quando a gente fala no conceito do zero Trust. Né? E aqui tem três pilares assim, que o, o conceito fala para a gente, explica um pouco para gente sobre esse cenário. Né? O primeiro é a gente tem que sempre fazer uma verificação explícita. Né? Então a gente tem que sempre é, é, buscar é, é, ter o controle em cima do tipo de autenticação, autorização, dos nossos usuários tem que ver ah, como que estão os dispositivos que estão fazendo a autenticação como eu comentei lá atrás né às vezes o cara está utilizando um desktop pessoal um notebook pessoal é, e não está com os pets aplicados de segurança então ele tem uma vulnerabilidade grande ali né? eu não sei o site que eles estão acessando não sei o que que ele está jogando por exemplo então é, essa verificação explícita é fundamental quando a gente fala no conceito do zero trust ah, e um outro Ponto também, um outro pilar que é muito importante quando a gente fala nesse conceito, é a questão do menor privilégio possível. Né? A gente vai ver isso um pouco na prática, mas eu não preciso, por exemplo, dar um acesso full a um administrador dentro do Azure, é, sendo que na prática ele só administra, por exemplo, a camada de, de redes, ou, por exemplo, ele administra a, os meus serviços de backup, a, a partir de banco de dados, do SQL. Então, eu tenho que trabalhar com o menor privilégio possível, né? só o que a função dele exige que ele faça. Porque assim eu consigo mitigar uma possível, um, um possível escopo de, de ameaças, né? Eu consigo mitigar esses riscos. Né? E um outro fator interessante que a gente vê também na prática, e a gente vai ver um pouquinho também depois no portal, é também o uso do just in time, né? Porque com o just in time, a gente consegue é, é, limitar o acesso do usuário a alguns recursos específicos, né? Então, por exemplo, eu não preciso dar um acesso a um administrador no portal do Azure ou para acessar, de repente, alguma máquina virtual e abrir uma porta 3389 para o RDP ou a 22 para o SSH e deixar ela aberta o tempo todo. Sendo que ele vai fazer um, uma manutenção, ele vai trabalhar naquele ambiente, de repente, duas horas, três horas, um dia. Então, eu vou dar o acesso de acordo com o que ele necessita, de, na janela de tempo que ele necessita para fazer aquela manutenção. Então, com o Just Time, a gente consegue... É, solucionar esse tipo de cenário e também mitigar muito essa questão, porque é, é, isso tudo é feito muito de forma automática. Então, a partir do momento que a gente dá um acesso para um usuário por né, uma hora, duas horas, 24 horas, passou daquele prazo, aquele acesso é cortado. E o último pilar que o Zero Trust fala para a gente é sempre presumir a violação. Né? Então, a gente tem que minimizar ao máximo o raio de possível exploração do atacante. Como eu comentei lá atrás, né? É, a gente teve cenários de empresas que moveram para o home office, é, é, permitindo o, o, a conexão através de VPN, com seus dispositivos móveis no, no modelo BYOD. Então, a gente tem que minimizar ao máximo esse, esse, essa exploração, né? mitigar o, o, as redes que esse cara vai acessar, criar conceitos de acesso condicional, que dependendo da rede que ele é acessar, do. Do, do, dos IPs que ele acessar que não forem confiáveis, ele não pode acessar aquela, aquela, aquela rede. Então, a gente tem que sempre presumir que a gente vai sofrer algum ataque, a gente tem que sempre mitigar esses cenários. Então, é isso que o Zero Trust explica para a gente, né? Sempre verificar de forma explícita a parte de autenticação, autorização, os locais que eles acessam, trabalhar com o menor privilégio possível e sempre assumir que a gente vai sofrer realmente um ataque e a gente tem que trabalhar para mitigar ao máximo essas zonas de exploração. Legal? E aí, bacana, vocês podem me perguntar assim: Poxa, Richard, mas é, eu, legal o conceito dos Zero Trust, mas por onde eu começo, né? Porque assim, eu não sei qual é a responsabilidade da Microsoft como cloud provider e qual é a minha responsabilidade, né? Onde a Microsoft entra e aonde eu entro para trabalhar com a camada de proteção de identidade para minha aplicação. Para isso, a gente tem uma matriz de responsabilidades, que é bem compartilhada nas páginas da Microsoft, de documentação, né? E aqui a gente consegue exemplificar bem esses cenários, né? Desculpa. O primeiro pilar aqui é a camada on-premises. Então, on-premises é o que a gente já está acostumado no, no dia a dia, né? A gente faz a gestão de tudo fim a fim, né? Então, desde a segurança física do data center, as pessoas que são autorizadas para acessar aquele data center, a, a segurança física aqui da parte de redes, fisicamente dos hosts aqui também, dos hacks. Então, isso tudo... É, feito no modelo on-premises, a gente tem que fazer isso é, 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 diariamente. Né? E não só isso, né? toda a parte de sistemas operacionais, se estão com os patches de segurança aplicados ou não, a parte de controle de redes, se os nossos ambientes a gente tem DMZs, por exemplo, para segmentar essas redes, é, a parte de aplicação, identidade. Então, no modelo on-premises, a gente acaba gerenciando tudo de fim a fim. Quando a gente começa a utilizar o Azure. no modelo de infraestrutura como serviço, que aqui a gente está falando de máquinas virtuais, a Microsoft ela já vai começar a abstrair essas três primeiras camadas. A gente vai ver um pouco mais no detalhe na frente, mas a, quando a gente usa o modelo de infraestrutura, a Microsoft ela vai ser responsável pela segurança física do data center toda a camada de segurança física do, de redes, né? então quem que é, pode acessar um determinado switch para fazer uma manutenção, toda essa segurança física ali, ela que também provê, e também a segurança física dos hosts, né? então é, é, se os hosts são é, é, os últimos de, em questão de, de atualizações dos seus fabricantes, quais são as pessoas que podem acessar fisicamente para fazer uma manutenção em cima desse ambiente, então vocês veem que na camada de infraestrutura, de as né, voltada a máquinas virtuais, a Microsoft ela já abstrai toda essa camada para a gente. E o que, que vai ser de nossa responsabilidade no modelo de infraestrutura como serviço? A camada do sistema operacional para cima. Então, no sistema operacional, eu vou ser obrigado a trabalhar com as atualizações dos fabricantes, eu tenho que manter o ambiente sempre atualizado, com, com as últimas versões disponíveis uh, a camada de redes aqui também é de minha responsabilidade então quais essas as portas que vão estar abertas quais são os ranges de IPs confiáveis que eu vou permitir os acessos uh, a camada de aplicação a camada de identidade né como que eu vou trabalhar essa parte de autenticação e autorização dos meus Uh, usuários e dos, uh, dos colaboradores aqui da empresa com relação a essa parte de identidade, até chegar à parte dos clients endpoints, o acesso aqui, a gestão de acesso em, em cima das contas e a governança dos dados. Legal. E aí, quando a gente passa para um outro estágio, né, quando a gente começa a trabalhar com plataforma como serviço, a gente tem vários casos aí do Cosmos DB, por exemplo, um banco no ciclo com plataforma, tem o SQL database que a gente consegue utilizar, o Web Service também a gente consegue utilizar, dar como um cenário de plataforma como serviço. A Microsoft, além dessas três camadas que eu comentei, ela também abstrai toda a camada do sistema operacional, porque, lembrando, o modelo de plataforma como serviço eu não tenho acesso ao SO, né? então a Microsoft abstrai isso para mim e eu trabalho isso tudo como serviço. E o que, que eu vou ter aqui como gestão compartilhada? Né? A camada de redes, a Microsoft faz todo o roteamento por trás dessa camada, mas eu sou responsável por determinar quais são as portas que vão estar abertas, que tipo de conexão que eu vou permitir. A parte de aplicação idem e a parte de identidade que também, né? Então isso aqui tudo é de responsabilidade compartilhada com a Microsoft e com a gente como cliente. E de outra forma também a parte aqui dos acessos, da data de governança, os clients endpoints, isso aqui continua como responsabilidade do cliente. Né? E quando a gente evolui para um terceiro passo, um terceiro estágio, que a gente começa a trabalhar como software as a service, a gente pode dar um, um exemplo do Office 365, talvez seja um, um exemplo bem legal para a gente citar. A Microsoft ela vai abstrair até a camada da aplicação, tá vendo? Então, ela, a toda a segurança física continua a mesma coisa, sistemas operacionais, a parte de redes, aplicação, e aí a gente só vai começar a ter um cenário aqui realmente compartilhado através da parte de identidade. Então, por exemplo, quem são os usuários que devem acessar uma, uma conta do Exchange Online, do SharePoint? Isso tudo é feito de forma compartilhada. Mas, num modelo de software as a service, a Microsoft abstrai todas essas camadas aqui para mim. Então, esse conceito aqui de, de responsabilidade compartilhada, posso até deixar o link depois da documentação para vocês. É um cenário bem interessante que eu acho que, que dá um, ajuda a dar um norte né, de como seria o, o nosso primeiro passo. Quando a gente trabalha nessa camada de, de, de segurança, né? Qual, qual que é o primeiro passo para eu me preocupar realmente em prover esses ambientes mais seguros. E legal. E depois que a gente entende esse cenário de compartilhamento aqui de responsabilidades, aí a gente vai começar a ver um pouco na prática o que, que funciona isso. né? Então, o primeiro pilar que a gente tem que entender é esse pilar aqui da segurança provida pela Microsoft, é, da segurança física, de hosts, network e data center. Então, a Microsoft ela trabalha muito forte em cima desses três pilares, né? ela abstrai toda essa camada de segurança para a gente. E o primeiro passo que eu queria comentar com vocês é a segurança física de data center. Quando a gente fala de segurança física do data center, é o que eu comentei anteriormente. Né? Então, é toda a segurança de perímetro que envolve um data center da Microsoft, esses mais de 60 que eu comentei. Então, são as pessoas, é, só as pessoas estritamente autorizadas podem acessar um data center desse. Então, por exemplo, não é todo colaborador da Microsoft que pode acessar um data center, não é porque ele simplesmente trabalha na Microsoft que ele pode acessar. É, existe um controle muito forte em cima disso, dessa segurança de perímetro, segurança por diversas camadas de autenticação, né, biometria, é, não só por crachar, mas biometria e vários outros tipos de, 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 de criptografia, de, de, tenta, de acesso também. Uh, e aqui o que é legal, né, então nessa camada de segurança física, uh, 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 a Microsoft garante tudo isso daqui, né, vocês podem perguntar assim, legal, mas como que eu tenho a garantia que a Microsoft realmente trabalha muito forte em cima dessa camada de segurança? Isso corrobora por causa de diversas certificações que ela possui, né, então desde certificações globais como ISO, uh, SOC, até certificações específicas de indústria, como PCI, por exemplo, tem algumas específicas de alguns países, né, mas essas certificações, elas corroboram toda essa preocupação que a Microsoft tem com essa segurança física dos ambientes, legal? O segundo pilar aqui, dentro dessa camada aqui também de responsabilidade da Microsoft, é a segurança da infraestrutura, né? Então aqui o que a gente fala na prática? Né? Que a Microsoft, realmente, os, os colaboradores, quem administra os data centers, né? eles trabalham realmente com rotinas automatizadas aqui de testes contínuos. Então, é, existe um monitoramento ativo em cima desses hosts, para que caso algum falhe, automaticamente seja provisionado é, um, um recurso que você tenha em algum outro host disponível. Então, os testes contínuos aqui são fundamentais para garantir o nível de SLA que a Microsoft garante nos seus serviços. Uh, a segurança de hardware, como eu comentei, então o fato de trabalhar com os principais fabricantes de mercado é, faz com que a Microsoft realmente tenha uma garantia de que seus hosts são totalmente atualizados, desde a parte de switch, cabeamento, tudo que for de mais é, tecnológico possível. Então ela, ela trabalha muito forte em cima disso. E tem um fato bem legal aqui também, que é uma camada de proteção na plataforma, no nível de plataforma, né? É, contra ataques de, DDo, de DDOS, né, ataques de negação de serviço. Então, por que, que existe essa proteção aqui a nível de plataforma, né? Para garantir realmente que o SLA que a gente está subindo do serviço seja o, efetivamente é, confirmado, né? Então, existe um, uma proteção muito grande em cima disso, porque a gente sabe, né, os serviços de nuvem pública, seja da Microsoft, Amazon, Google, eles são realmente os principais ali que os atacantes tentam, porque os, os, a gente consegue facilmente baixar, por exemplo, a lista de IPs públicos das três cl clouds, isso é público. Então, quando o atacante tenta é, é, criar um, um bot, por exemplo, para tentar fazer um ataque de negação de serviço, automaticamente ele vai nessas listas até encontrar alguma vulnerabilidade. Né? Então, a Microsoft trabalha muito forte em cima disso, nessa camada de DDoS, para garantir que não tenha. Nenhum serviço afetado e que ele consiga garantir o SLA. Inclusive, esse, o serviço DNS, né, falando propriamente, é, existe uma camada também adicional que a gente consegue prover isso dentro do Azure, tem o, o DDoS Standard, que a gente consegue criar isso como serviço dentro do Azure para colocar, por exemplo, para proteger um front-end de, um, de um site público, uma aplicação que a gente tenha que seja pública para a internet, é, que seriam duas camadas adicionais. Enquanto essa daqui já está. Inclusa no custo, né? Então todo o serviço que a gente cria no Azure, desde uma conta de storage a uma máquina virtual, a um, um Kubernetes como serviço, esse serviço de DDoS ele já está incluso na plataforma, Microsoft já faz isso. Esse DDoS standard aí é um, um custo separado que a gente consegue é, criar também no, no ambiente. E o terceiro pilar aqui que eu queria comentar com vocês é a parte da segurança operacional, né? Então a gente abordou um pouco sobre a segurança física, a forma com que é feito o controle de perímetro em cima de um data center, a segurança em cima da infraestrutura, né? De parte toda de hardware, dos testes contínuos, proteção do DDoS. E aqui a gente já fala da segurança operacional, né? Que é o monitoramento contínuo, né? Então é um trabalho muito forte em cima de, de resposta a incidentes, né? Sempre muito de forma automatizada. A Microsoft tem mais de 3.500 profissionais de segurança cuidando realmente que, é, é, da, da operação de segurança dos data centers. Então é, isso mostra realmente uma preocupação muito grande que a Microsoft tem em cima desse tema, para garantir realmente a resiliência, que não tem nenhum tipo de problema nas informações nos dados que a gente hospeda ali dentro. É, e o acesso restrito né, à, à administração em cima dos serviços. Né? Como eu comentei, né? Uh, existe uma camada muito forte ali de, de acesso. Que, por exemplo, se eu fosse um administrador uh, e trabalhasse no data center desse, fosse fazer a manutenção, por exemplo, em algum hack específico, o meu acesso vai ser estritamente localizado naquele hack e no tempo que eu vou fazer a manutenção, nem mais nem menos. Então, é o conceito, de novo, de Zero Trust. De a gente limitar o acesso, garantir que tenha o um, um mínimo de, de zona de exploração possível de um atacante. Então, a preocupação em cima disso, dessa fundação de segurança aí, física, é muito forte por parte da Microsoft. E depois que a gente entende né, esses conceitos aqui de segurança física né, da Microsoft, a segurança compartilhada, um pouco do conceito do Zero Trust. Aí a gente entra um pouco na questão do qual, qual que é a nossa responsabilidade como cliente, né? O que a ajuda vocês na prática e que vocês também precisam se preocupar quando vão montar uma arquitetura ou vão migrar algum serviço para o Azure, né? E aqui a gente entra muito forte no conceito de defesa por camadas, né? Por profundidade, né? Então tem diversos pontos de atenção que a gente tem que ter aqui quando a gente trabalha nesse conceito de defesas por profundidade, por camada. Uh, e a gente vai ver um pouco desses aqui na prática. O primeiro deles aqui é a parte de identidade e né, gestão de acesso, então isso daqui é uma preocupação latente que a gente tem, e a gente tem que realmente ter uma preocupação contínua em cima disso, uh, a gente vai ver na prática isso. A parte de proteção de dados, criptografia, então como que funciona a questão de criptografia em repouso, a criptografia em trânsito, qual que é a diferença desses dois cenários e como que a Microsoft trata isso. A parte de segurança de redes, né, então como que funciona essa camada de firewall dentro do Azure, de proteção, como que a gente consegue limitar um, um possível acesso de algum usuário, é, é, como que a gente consegue permitir, por exemplo, conexões a máquinas virtuais aqui de forma mais segura, a gente vai ver isso um pouco na prática. E esses dois aqui é a parte de proteção contra ameaças e... e, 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 e... É, gestão de segurança, né, que a gente vai abordar um pouco aqui a questão do Security Center, como que a gente consegue monitorar esses ambientes, criar regras ali de segurança para fazer o nosso ambiente um pouco mais seguro. E como eu comentei, né, é, anteriormente, além de todas as soluções nativas do Azure, que a Microsoft provê, a gente também tem uma infinidade de soluções de parceiros integradas no Marketplace. Então, se a gente quiser, por exemplo, subir um um file da Checkpoint, por exemplo, não quero utilizar o file do Azure. Eu estou migrando o meu data center para cloud, para o Azure, e eu não quero utilizar o, o Network Security Groups ou o Azure File. Eu estou acostumado aqui com o meu appliance aqui da Checkpoint e eu quero utilizar um appliance virtual da Checkpoint no Azure. Perfeitamente possível. Inclusive, um dos, dos clientes que estão que na Squad que eu trabalho, é, ele, tra, ele usa um, um appliance da Checkpoint justamente para isso, então ele consegue ter um, um nível. Bem grande ali de, de possibilidades de criação de regras de, de ACLs, é, isso aqui é totalmente possível. Tá, não eu dei exemplo a checkpoint, mas pode ser outros Barracuda, Cisco, F5, é, soluções, por exemplo, para implementação de, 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 de sites, por exemplo. Então, o marketplace nesse caso aqui é bastante rico, né? legal e o. primeiro Ponto aqui, que antes da gente entrar na demo, né? Sei que tá, às vezes um pouco de PPT cansa um pouco, mas já vou entrar na demo pessoal, fica, fica tranquilo. Uh, quando a gente fala a questão aqui de gestão de identidades, tem alguns pontos aqui que eu queria comentar antes da gente entrar propriamente na demo, né? Uh, primeiro ponto aqui é a gente sempre ter a preocupação em diminuir o número de, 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 de credenciais de acesso que um usuário vai ter, né? Então, por exemplo, se eu tenho o meu ambiente, eu tenho off, uso o off, Office 365, por exemplo, aqui na Tivit, né? Então, eu não tenho a necessidade de ter, por exemplo, um, um usuário para me autenticar na, no AD local, para tá, minha máquina vai estar tá aplicada a GPOs e afins, e ter uma conta específica para o meu Office 365, porque eu vou ter que ter duas senhas, a gestão um pouco mais dif é diferente, e de novo, voltando ao conceito do Zero Trust, eu vou aumentar a minha superfície de vulnerabilidade, minha superfície de ataque. Então, o primeiro passo que a gente vê aqui, e que a gente recomenda fortemente, é o uso é, de uma identidade única para você se autenticar nos dois ambientes, né? em cloud e no, no ambiente local. E como a gente consegue fazer isso? Né? Através do AD Connect. O AD Connect ele é uma ferramenta da Microsoft que ele faz o sincronismo de usuários e objetos para a cloud. Né? Ele faz o sincronismo do AD local para o Azure AD, que a gente vai ver um pouco na prática. E o que, que é legal aqui do AD Connect, que existem algumas possibilidades de arquiteturas que a gente consegue utilizar, né, desde de uma arquitetura sincronizando o hash de senha, por exemplo, então ele, ele pega o hash da senha do AD local e sincroniza no, com o usuário né, no Azure AD, a gente consegue utilizar o conceito de pass-through, por exemplo, né, onde os usuários utilizam as mesmas senhas localmente, né, na nuvem. Então, ele não vai ter a necessidade de fazer esse sync num hash de senha. A senha fica totalmente, totalmente local, não sincroniza nada para a nuvem. E o cenário, por exemplo, que é bastante comum em empresas maiores também, que é o cenário de ADFS né, que a gente faz a federação do seu ambiente local com o Office 365, com o Azure AD. Então, são alguns cenários de, de arquiteturas aí possíveis. Um segundo ponto que a gente vai ver também é a questão de controle de acesso, né? Então, é, reforçando de novo, até parecendo chato, né? A questão do zero trust, né? É, sempre trabalhar com o princípio do menor privilégio possível. Então, aqui a gente vai ver na prática como que a gente consegue controlar isso daqui. Seja no Azure AD, para a parte é, de, do Office 365 e de soluções SaaS que a gente trabalhar com single sign-on, até a própria subscription do Azure, a gente dando os devidos acessos ali. E também aqui dentro a gente consegue trabalhar com um conceito bem legal, que é de acesso condicional. Eu vou mostrar um pouquinho no portal para vocês, mas o é. acesso condicional a gente consegue forçar que os usuários utilizem as políticas da empresa. Né? Então, no cenário que eu comentei lá atrás, uh, se eu, por exemplo, eu movi toda a minha força de trabalho por modelo home office, é, eu consigo, por exemplo, evitar que um usuário, por exemplo, utilize uma rede indevida, então eu consigo criar mecanismos ali que se ele tiver, por exemplo, uma rede específica, ele vai ter que usar, eu vou forçar o cara a usar um MFA, por exemplo. É, consigo, por exemplo, evitar que se houver alguma requisição de algum país, por exemplo, que eu não tenha uma, uma sede, não tenha filial, né, da empresa não tenha filial, eu barro o acesso do cara. Se for uma empresa nacional, por exemplo, não faz sentido o cara ter as ter um acesso, por exemplo, do Japão, por exemplo, então eu consigo barrar isso daí com alguns mecanismos de controle através de acesso condicional. E o terceiro ponto aqui é sempre habilitar uma camada de, de proteção adicional, né, então o multifactor authentication é fundamental, eu recomendo fortemente para todo mundo sempre habilitar o, o MFA, é o primeiro passo ali, que a gente tem que ter, tem que, é o mínimo que a gente tem que ter para os usuários. Uh, e toda a parte de monitoramento, né, com com Pinto, toda a parte de monitoramento de trade protection, isso tudo aqui a gente consegue fazer tudo dentro do portal também. Mas chega um pouquinho de PPT, agora a gente vai ver um pouco na prática aí como que funciona esses recursos aqui. Aí depois a gente volta no PPT só para contextualizar os outros pontos que a gente vai ver na prática, pessoal. Deixa eu só pegar aqui, vou abrir uma página aqui. O primeiro passo que eu queria mostrar para vocês é com relação a Deconnect, tá, pessoal? Deixa eu... Deconnect, eu quero mostrar... decision 3. Dos três cenários que eu comentei com vocês, é, o hash de senha, o pass-through, a DFS, às vezes vocês podem perguntar, legal, Richard, mas como é que eu defino qual que é o melhor... Melhor arquitetura para minha empresa, né? Cada, cada empresa tem sua particularidade, né? Eu posso, eu posso trabalhar, por exemplo, numa empresa que não permite o, o sincronismo do resto da senha. Ela pode entender aquilo como uma vulnerabilidade. Então eu preciso entender qual que é o melhor cenário ali que eu tenho de, de, para escolher o um melhor cenário adequado para autenticação. Então, aqui na página da Microsoft, é, hoje a documentação da Microsoft é muito rica, eu recomendo fortemente, aqui é, é muito completa mesmo em todos os produtos dentro do Azure, e aqui dentro a gente consegue ver, por exemplo, deixa eu só descer um pouquinho mais aqui, eu vejo, por exemplo, aqui a árvore de decisão para eu escolher um método de autenticação ou outro. Então, isso aqui é bem legal, é, não vou passar todos os itens aqui, né, mas isso aqui é bem legal, quem tiver, de repente, tiver nesse processo de, de, de migração para a Cláudia, de repente está usando um outro tipo de serviço de, de, é, é, de mensageria, de, de produtividade, melhor dizendo, né, que não for o Office 365 e não utilizar o Deconnect, Connect, eu recomendo fortemente fazer esse exercício aqui para definir qual que é o melhor cenário ali para autenticação da empresa de vocês. E o primeiro passo eu vou acessar aqui o portal do Azure primeiro, tá? Deixa eu ser assim, portal.azure.com. Aqui o primeiro passo, vocês vão falar que é tipo Casa de Ferreiros Pedro de Pau, né? mas não, eu coloquei o MFA aqui. Então, por exemplo, minha conta é perfil administrativo. Então, o primeiro passo é ter o MFA configurado, tá, pessoal? Vou colocar aqui a chave, aí a gente já, já abre lá no portal. Legal, pessoal. É até para contextualizar, talvez você, algumas pessoas não nunca tenham acessado aqui o, o portal do Azure, né? Esse daqui é a cara principal do Azure, tá? É, aqui a gente vê um resumo de alguns serviços que a gente utilizou recentemente, né? Então, a gente vê os recursos que a gente utilizou recentemente e os serviços que a gente clicou. É, no lado esquerdo aqui eu consigo ver serviços que são os meus favoritos, então clicando aqui eu vou direto em algum serviço específico, posso clicar em All Services aqui, onde eu vejo é, todos os serviços disponíveis, incluindo os serviços do marketplace, e também eu consigo criar aqui um dashboard também é, particular aqui para mim, para eu ter uma visão em cima do serviço que eu quero. Então isso aqui é totalmente customizável, né? Posso brincar aqui como se fosse um Lego, né? Eu pego aqui um, um serviço específico. Eu não quero ver as horas, é, por exemplo, eu quero ver as, as métricas aqui de segurança. Eu vou mostrar isso aqui do, do Azure Security Center para vocês. Aqui a visão dos grupos de recurso, usuários. Então, isso aqui é totalmente customizável, tá? Mas o que, que eu quero entrar nessa parte primeiro de identidade com vocês é no Azure Active Directory. O que, que é o Azure Active Directory primeiro, né? Ele é o serviço de autenticação da, da, da Microsoft para a nuvem, né? Então, aqui, basicamente, a gente faz toda a parte de autenticação, a gente consegue fazer esse sync e trabalhar de forma híbrida, né? Com a D-Local e com o Azure, fazendo esse sincronismo ali através da D-Connect. E também a gente faz aqui toda a parte de sincronismo e, e utiliza muito essa parte de single sign-on para aplicações federadas aqui dentro, né? Não só o Office 365. Quando a, gente, quando a gente usa, utiliza o Office 365 nativamente, a gente vai ter ali o AD Connect, tipo, desculpa, o Edge AD por trás. Mas a gente consegue também, além disso, é, trabalhar com diversas aplicações empresariais, né? E a gente consegue configurar aqui dentro. Inclusive, é, nesse cliente que eu comentei, que é da Squad, que eu trabalho aqui na Activity, recentemente a gente configurou aqui a parte de single sign-on com Azure AD é, para uma aplicação da Salesforce. Então, ficou tudo totalmente integrado aqui. Então, ele acessa toda a parte de identidade com a mesma conta que ele utiliza o Office 365. Então, eu mitigo ali que ele tenha um usuário do Salesforce, ou de repente um usuário um Trello, um usuário do SAP, então eu consigo trabalhar com essa identidade única e aí eu consigo ter um controle um pouco maior, porque eu vou aplicar regras de proteção de, de, de MFA, vou criar mecanismos para ele ter uma senha um pouco mais forte, então isso é bem interessante. Aqui no Azure AD, eu voltar aqui. aqui no Azure AD, o que eu queria mostrar primeiro para vocês? A questão do AD Connect, tá aqui ele provavelmente vai estar desatualizado, tá pessoal, porque isso aqui é uma conta que eu criei de teste. Mas uh, depois que a gente utiliza aquela árvore de decisão, utiliza um melhor método aqui de, de, de autenticação, né? A gente consegue ver aqui o AD Connect e consegue verificar e fazer o troubleshooting se eventualmente tiver algum tipo de problema. E aqui a gente consegue ver quais são os domínios, por exemplo, que estão configurados. Por exemplo, o Pass ele exige um agente para fazer esse check da senha no AD Local. Mas aqui a gente consegue ver todas essas configurações aqui, pessoal. O que eu queria mostrar para vocês como primeiro passo? Opa, fechei tudo. O primeiro passo aqui dentro do Azure AD, que eu queria mostrar para vocês, é a questão das roles de acesso, né? Que, como eu comentei, a gente trabalha muito forte em cima de funções. Então, aqui é primeiro de hora que a gente entenda esse conceito. Como a gente trabalha sempre com o modelo de menor privilégio possível, a gente sempre procura trabalhar dessa forma junto com os clientes aqui da Activity, que a gente trabalha dentro da. Do serviço gerenciado, a gente procura sempre entender esses pontos aqui para ver se realmente os usuários que estão com acesso aqui necessitam ter todo aquele é, é, acesso é, privilegiado. Então, por exemplo, aqui no Azure AD, eu tenho diversas roles aqui de acesso. É, a mais alta, por exemplo, aqui é o Global Administrator. O cara que ele tem o um acesso como Global Admin, ele tem acesso a todo o meu Azure AD, então ele consegue configurar um single sign-on, por exemplo, numa aplicação do Salesforce, e consegue configurar um MFA para um usuário, dependendo do licenciamento que tiver do Azure dele, vai ter outras funcionalidades, né? Também tem essa questão do fundo do licenciamento, aqui a gente está falando uma camada gratuita, mas a gente fala do Global administrativo, a gente fala do acesso full, né? Mas imagine o seguinte cenário, né? Eu tenho uma empresa, por exemplo, times, de, eu tenho uma time de infraestrutura e ali dentro eu tenho tudo segmentado, né? eu Tenho um time que cuida da parte de mensageria, eu tenho um time que cuida da parte de comunicação, a parte de SharePoint. É, por que, que, por exemplo, se eu tenho um time que só cuida do SharePoint, por que, que eu daria o acesso de Global Admin? Não faz muito sentido. Eu vou dar o acesso full para ele no ambiente, sendo que na prática ele não vai ter necessidade de acessar. Não é uma questão de desconfiança, mas é o que eu comentei do Zero Trust, né? Eu não desconfio das pessoas, eu desconfio do processo, eu tenho que desconfiar de tudo. Então, se o meu administrador, ele cuida só do SharePoint, eu vou vir aqui e vou dar o acesso exclusivo ao SharePoint para ele. Então, eu clico aqui e dou um Add Assignment e seleciono aqui os usuários. Então vocês veem que eu não preciso dar um acesso global para o cara, sendo que ele vai acessar somente o meu SharePoint. Então eu consigo mitigar aqui a possível vulnerabilidade e ele vai continuar trabalhando normalmente. Não vai ter nenhum impeditivo. Então, é uma. É, essa questão de funções aqui no Azure é bem interessante, é bem legal, e a gente tem que trabalhar muito forte em cima disso. né? Por exemplo, muitas empresas, algumas empresas ainda devem utilizar o Skype for Business, mas a grande maioria já está migrando para o Teams. Então, aqui, por exemplo, a gente consegue dar acesso, se for um time de comunicação, por exemplo, o um time de mensageria, a gente consegue dar o acesso só ao ambiente do Teams. Eu consigo dar o acesso, por exemplo, ao Exchange Online, por exemplo. Então, aqui como administrador. Então vocês veem que o acesso aqui dentro é bastante granular. Eu não consigo dar um acesso muito grande em cima disso. E essa daqui é a camada gratuita, né? Então essas roles aqui estão disponíveis para eu utilizar tranquilamente, que não tem nenhum impeditivo. É até até a mensagem aqui, né? Se eu tiver necessidade de criar as roles customizadas, aí eu vou precisar de um licenciamento diferente, né? Tem que ter o P1 ou P2. Mas aí além dessa questão das roles é, eu vou ter outras funções agregadas, né, como acesso condicional, é, o PIN e, e outras funcionalidades. Né? Mas vocês veem o quanto é importante a gente ter é, essa questão aqui das roles bem definidas, tá, pessoal? E legal. E depois que a gente entende essa questão das roles, tem a questão, por exemplo, que eu comentei, que assim, eu dei acesso para o meu administrador do SharePoint. É, mas assim, como que eu garanto que, por exemplo, ele vai acessar de, uma, de um local. Confiável, né? Ele eu não está eu não, não dentro do meu ambiente da empresa. Se ele tiver aqui dentro, eu consigo ter o controle, eu consigo criar os mecanismos aqui, mas se de repente ele estiver fora da empresa, como que eu garanto que ele vai estar tá numa rede confiável? A gente consegue utilizar essas e forçar essas políticas através do acesso condicional. Aqui, como eu tô, estou tô no gratuito, eu não tenho nenhuma política aplicada, mas é interessante para entender o conceito. Uh, aqui no acesso condicional, eu vou conseguir realmente forçar esse tipo de cenário. Né? Então, por exemplo, eu consigo colocar uh, alguns países específicos que vai permitir um, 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 o acesso desse usuário. Então, se eu estou trabalhando numa empresa nacional, só tem sede em, em matriz filial aqui no Brasil, uh, eu só vou dar acesso aqui, eu só vou liberar o acesso para esse cara no Brasil. Então, eu crio o acesso condicional aqui, que eu vou dar um create, e ele só vou liberar acesso em tentativas de conexão que vierem daqui do Brasil, se vier, por exemplo, é, é muito comum vir ataques, por exemplo, de bots, né, que usam máscaras ali do leste europeu, então, por exemplo, se vier alguma tentativa de, de ataque ali, de ataque não, na verdade, até de tentativa de acesso do leste europeu, ele vai bloquear, porque ele não está na minha regra aqui de acesso condicional, a mesma parte, a mesma coisa aqui, a parte de, de ranges de IP, né, de localização, então, por exemplo, eu consigo criar um acesso condicional aqui dentro, que eu vou colocar, por exemplo, o meu range de IP da empresa, que eu sei que é confiável, eu tenho mecanismos de controle ali dentro, e, umas, por exemplo, uma, uma rede de um usuário que eu sei que é confiável, que eu, eu, eu consigo colocar os das minhas filiais, então, eu consigo limitar esse acesso. Então, isso aqui é uma, uma camada bem interessante quando a gente fala de acesso condicional. E, além disso, dependendo do nível de acesso que o cara tiver, eu forço, por exemplo, um MFA. Eu posso dar a opção do cara de repente não utilizar MFA se ele estiver dentro de uma rede conhecida é, ou não. Posso realmente forçar. Se você tiver, por exemplo, hoje não que a gente está na pandemia, né? Mas se de repente fosse tivesse num ambiente numa Starbucks, por exemplo, que tem tá uma rede aberta, ou num, no próprio aeroporto, né? Tem as suas redes abertas ali. A gente sabe que não é confiável, né, A gente não sabe o controle que está tendo de faro ali. Então, eu consigo bloquear o acesso do cara. Se ele estiver, por exemplo, no, no, no aeroporto, por exemplo. E vai tentar acessar. Se tiver com a regra de acesso condicional que aquele range de IP não é permitido, não vai acessar. Então eu garanto que eu vou ter uma camada de, de, de segurança ali bem forte em cima dessa tentativa de acesso. E legal, e depois que a gente vê essa camada de acesso condicional, a gente pode perguntar assim: legal, mas eu dei o acesso para o administrador do SharePoint. É, é, ele vai trabalhar normalmente, não tem problema. Depois disso, ele vai é, ter o acesso condicional só no ambiente que ele realmente necessita. Mas é, é, como que eu sei Eli, se ele está realmente com acesso adequado? É, como que eu consigo ter um report em cima disso? Do, por exemplo, do, do, do volume de usuários que estão com acesso é, como um SharePoint Administrator. Né? Como que eu consigo fazer um checklist em cima disso? Aí a gente consegue utilizar o PIN, o Privileged Identity Manager, que é uma, uma suite da Microsoft também que a gente faz toda a parte de gestão de acessos privilegiados. E aqui dentro, o que, que é legal? Aqui dentro a gente consegue criar várias políticas de, de controle, é, não só por Azure AD, mas também por recursos do Azure. Então, deixa eu ver se eu tenho aqui para mostrar para vocês, aqui do Access Review, por exemplo. É, ele não vai deixar trazer nenhum porque está bloqueado, tá, pessoal? Mas, por exemplo, com o Access Review, eu consigo criar uma política de revisão ali contínua em cima de alguma uma função que eu tenha aqui em uso no ambiente. Então, por exemplo, para global de mim é bastante comum isso. É, tem alguns clientes que a gente trabalha aqui na Squad que tem um volume razoável de Global Admin, e a gente, se ele tiver o licenciamento, né, a gente habilita o Review Access para fazer realmente um review contínuo e deixar uma, um processo mais automatizado. Né. Então, por exemplo, se um, um usuário que tem um perfil de Global Admin, ele não acessa o ambiente há mais de 60 dias, é, ou se ele está acessando de locais totalmente distintos e num curto espaço de tempo, de repente ele acessou de São Paulo a, a 7 h e assessor de Manaus a 7.10. É difícil que ele faça esse, esse, essa viagem em dois minutos, né? Então, a gente entende como uma possível anomalia ali, que pode ser um risco. Então, com o acesso do, do, do PIN, né, o Privileged Identity Manager, a gente consegue trabalhar bem forte em cima desses, é, dessas revisões de acesso. E, além disso, também com o Privileged Identity Manager, a gente consegue configurar fluxos de aprovação. Né? Então, um pouco daquele conceito do Just-In-Time que eu comentei. Uh, se, por exemplo, eu tenho um, um administrador ou um fornecedor, por exemplo, na empresa de vocês, que ele vai precisar ter um acesso temporário com um perfil um pouco mais elevado, eu configuro isso dentro do Azure na parte aqui de usuários elegíveis, e eu dou um acesso para esse cara é, só numa, numa janela de tempo ali de até 24 horas, por exemplo, para ele fazer o, o trabalho dele e depois aquilo ali o acesso dele é cortado. Então eu evito que ele fique com um acesso full no ambiente sem ter necessidade, de repente é, algum usuário, algum administrador, melhor dizendo, esquece de retirar o acesso desse cara. Então é um risco que a gente tem muito grande aqui. E com e o com PIN a gente consegue. É, resolver isso aqui com forma bem interessante Legal E depois que a gente entende esses cenários Aqui, né, do PIN, do, do Acesso condicional é, é, E das próprias funções aqui da Role Eu queria mostrar para vocês a camada Que eu falei que é o primordial Quando a gente fala de identidade que a gente tem que ter né, Que é o Multifactor Authentication é, O Azure dele tem Uma camada gratuita aqui que já está Inclusa aqui no, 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 nos custos né, do, do, do ambiente é, para usuários administrativos, é, e aqui a gente consegue ver todos os usuários, por exemplo, que estão com o um multifactor habilitado, quem não está, é, posso pesquisar, por exemplo, que o meu usuário, eu tenho aqui, como ele está em Enforced, né? eu, eu forcei que o meu usuário, independentemente da região que eu estou, ele tem que usar o multifactor authentication, e quando eu venho aqui nesse Service Settings, eu consigo ver várias possibilidades aqui de configurações aqui para utilizar. É, consigo habilitar, por exemplo, password, é, é, senhas de aplicativo, né, app password. Esse cenário é bem interessante em clients, por exemplo, mais antigos. Né? Dependendo da empresa, ainda tem um client ali do, 2010, do Office 2010, 2013. Então, são esse, esse cenário é interessante para clients que não trabalham muito bem com dupla autenticação, né? Então, não, não, não entende muito bem esse conceito. Então, para cenários mais antigos de aplicações de clients, a gente trabalha bem forte em cima do, do da senha de password. Uh, e aqui na parte das verificações, das opções de verificação, a gente tem as mais conhecidas aqui que a gente consegue habilitar. Então, desde uma ligação por telefone, mensagem de texto, notificação através de um mobile app. É, inclusive eu utilizo o próprio mobile da Microsoft, né, o Authenticator, é, como um multifactor, é, é, como uma função de MFA, é, a verificação por código, é ou através, em último caso, de um token físico mesmo dá para gente utilizar. Inclusive eu sou tão bitolado essa questão de MFA, né? Estudando sobre segurança, eu tenho MFA para tudo, eu tenho MFA para Facebook, para é, é, WhatsApp, Instagram, tudo para mim ele tem, eu procuro colocar MFA para é garantir que eu, pelo menos um nível de, de, de segurança adicional ali eu vou ter. E legal, pessoal, e de, depois que a gente entende esses conceitos aqui de identidade para o Azure AD, agora a gente vai falar sobre os recursos do Azure, tá? É, é legal fazer essa distinção, porque às vezes causa um pouco de confusão. O Azure AD, essas roles que eu mostrei aqui para vocês, opa, deixa eu voltar aqui, essas roles que eu mostrei para vocês aqui do Azure AD, elas são funções específicas do Azure AD para a parte de controle, então, de SharePoint, do Teams, é, Yammer, então, são funções específicas aqui do Azure AD, ou de funções administrativas que eu vou ter aqui para a parte de configuração de é, registro de aplicações, application proxy, é, é, configuração da Dconnect, então, é, são para essas funções que a gente vê esses cenários. Agora a gente vai trabalhar um pouco nas funções de acesso dos recursos do Azure, né? que a gente cria, que são as máquinas virtuais, contas de storage e afins. E aqui no Azure ele trabalha muito forte com o conceito de de, de herança, né? Vou até pegar aqui ver se eu acho uma imagem, acho que vai exemplificar bem o cenário que eu quero mostrar. Ah, boa, essa aqui acho que vai jogar na documentação da Microsoft. Deixa eu ver. Boa, essa daqui já ajuda bastante. Uh, a Microsoft ela trabalha bem forte em cima do conceito de heranças. Vou até dar um zoom aqui, talvez melhore um pouco. Aqui, pronto. Ela trabalha muito forte em cima desse conceito de heranças. Né? Então, a gente tem aqui no cenário do Management Groups, uh, que é a gestão de todo o ambiente do Azure. Eu consigo segmentar, aplicar políticas na, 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 nos meus ambientes, consigo criar os blueprints. Então, eu consigo trabalhar bem forte nessa parte de uma gestão maior ali em cima. Uh, e aí nesse segundo, nesse segundo andar aqui eu tenho a questão da subscription né, que são as assinaturas então para todo o serviço que eu criar dentro do Azure seja mais simples uma conta de storage até um, um, um banco PaaS, um SQL um Database, uh, ele tem que estar tá atrelado a uma assinatura né, para fazer o, o, o billing desse, desse ambiente, então todo recurso dentro do Azure ele está atrelado a uma assinatura então eu posso dar o acesso a uma assinatura específica Posso dar, por exemplo, a um resource group, e o resource group, até para colocar também todo mundo na mesma página, para não conhece, o resource group ele funciona como container para armazenamento dos seus dados, para fazer a organização ali dos seus recursos, tá? Na prática, o que ele faz? Ele, ele, ele armazena o metadado de cada serviço que você hospedar ali, que você, melhor dizendo, hospedar não, que você cria, né? Ele armazena esses metadados em uma região, e ele é utilizado para fazer essa organização mesmo dos seus recursos ali dentro. Então, eu consigo dar no nível do Research Group o acesso, e ou, no final eu consigo também dar acesso ao nível do recurso, né, de forma bem granular. Então, você vê que eu consigo descer esses degraus aqui de forma bem granular para a parte de acesso. E como que a gente vê isso na prática? O primeiro ponto é que a gente vai na Subscription, eu posso ter várias Subscriptions, depende do meu tipo de contrato, né, então vai variar um pouco, nesse caso eu tenho uma Subscription e aqui no lado esquerdo eu tenho o access Control M. quando eu clico nesse cara e clico aqui em Roles eu vejo todas as funções disponíveis aqui no, no na minha subscription para dar o acesso então vai desde a owner que é o, o cenário que eu garanto acesso full no ambiente contributor que também tem as mesmas funções de owner só que eu tenho um, um eu não consigo dar acesso para outros colaboradores reader uh, até funções específicas de alguns serviços né então Pegando aquele mesmo conceito que eu comentei do Azure AD, do, do administrador de SharePoint, imagine o seguinte cenário: né? eu tenho um administrador aqui do meu banco de dados, do meu Cosmos DB. Então, por exemplo, eu não vou dar acesso para ele full no meu ambiente. Eu posso vir aqui e dar o acesso somente ao Cosmos DB. Eu posso dar como reader, posso dar como uh, uh, operator. Então, eu consigo dar um acesso bem granular para esses caras aqui dentro. É, posso dar, por exemplo, um acesso só de leitura aqui para algum auditor, por exemplo, aqui dentro do Azure. Se eu tiver, por exemplo, um, um administrador para a parte de backup, eu dou acesso aqui dele como contribuinte, uh, como operator. Se ele houver necessidade, por exemplo, só de ter acesso como reader, eu também consigo dar o acesso para ele aqui. E o que, que é legal aqui nesses casos? Clicando aqui na função e vindo aqui na parte de permissões, a gente consegue ver todas as permissões aqui que ele tem disponível, tá vendo? Então, é um, eu consigo ver de forma bem granular esse cenário. Eu consigo ver a própria parte de autorização, o que, que ele tem como acesso de leitura, escrita, de deleção, outras a, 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 operações. Então, isso aqui tudo eu consigo ver de forma bastante granular. E, diferentemente do Azure AD, aqui com a Subscription, a gente consegue, no Azure AD a gente consegue, mas tem que ter licenciamento, né? Mas aqui na Subscription, eu consigo importar novas roles. Então, por exemplo, se eu tiver alguma role aqui que né, não me atenda especificamente por alguma questão de conformidade, eu posso simplesmente é, baixar aqui uma role. Eu posso até na própria documentação da Microsoft, eu baixo o JSON e ali eu crio os meus parâmetros e faço o import aqui para dentro. Então, é, é totalmente possível também utilizar o conceito aqui de roles customizadas, tá pessoal? E o que, que é legal aqui que eu queria mostrar para vocês? É, por exemplo, o meu acesso está como owner aqui da subscription. Se eu pegar aqui o role assignment. Eu sou, eu tô, o escopo da minha, é, do meu acesso está aqui, ó, nesse resource, então, nesse recurso. Então, eu sou owner e aqui está o meu usuário. Se eu vim aqui para um grupo de recursos, né, que eu expliquei, né, aquele conceito de, de, de container para agrupar os serviços. Deixa eu vir aqui no meu Azure Fundamentals, que é o que eu estou usando para demo. Eu tenho aqui o mesmo conceito aqui do IAM, tá vendo? E quando eu vim aqui no Assignment, que são os usuários que estão aqui né, atrelados, vocês veem que aqui o escopo, ele está puxando da Subscription, tá vendo? Então, ele trabalha bem forte em cima daquele conceito, daquela árvore que eu mostrei de herança. Né? Então, ele está herdando todo o acesso que eu tenho da subscription. Então, se eu sou owner da subscription, automaticamente tudo que está embaixo ali, eu vou ter acesso de owner. Se eu sou owner só de um grupo de recursos, eu vou ter acesso como owner de todos os serviços que estão dentro do grupo de recursos. Então, por exemplo, se eu fosse owner é, é, desse grupo aqui específico. Eu, seria, eu poderia administrar todos esses caras aqui, ó. Essas, os solutions aqui do Log Analytics, uh, os serviços de criptografia de discos, os EPs públicos. Então, tudo que está aqui dentro, eu poderia fazer essa administração. E aí, o que, que é legal? Eu consigo também fazer de forma um pouco mais granular ainda. Se eu quiser falar assim, cara, é, eu não vou dar acesso para um administrador para todo o ambiente e nem para um grupo de recursos. Ou de repente um fornecedor. Eu vou dar acesso para um fornecedor só numa máquina virtual específica, então, essa máquina aqui, a ZVM Meetup, eu vou vir aqui também no Access Control e a m. eu venho aqui nas roles e dou acesso só nesse recurso, então, por exemplo, se eu, se eu fosse o, o owner dessa máquina virtual, eu poderia fazer o que eu quisesse com ela, eu poderia excluir a máquina, poderia parar os, a, a máquina, ligar, desligar, desalocar, Inclui um disco. Só que eu não sou, eu não teria acesso a um nível superior, né? Então eu não ia ter acesso ao, sub, a, ao grupo de recursos e muito menos a subscription. Então, esse conceito de hierarquia aqui dentro do Azure, esse conceito de, de roles, de acessos aqui do menor privilégio possível, é fundamental e eu recomendo assim fortemente para vocês. A gente força muito os clientes a usar esse conceito na prática e a gente vê muito resultado. Né? A gente consegue diminuir muito essas. Essas é, possibilidades de, de, de vulnerabilidades né, no, nos ambientes, tá? Então eu recomendo fortemente esse cenário aqui para vocês. Legal, pessoal. Aí voltando para a apresentação, a gente já abordou toda essa parte aqui de gestão de identidades, né? Uh, e agora eu vou falar um pouco dessa parte de criptografia, né? então uh, o Azure ele trabalha muito forte com a criptografia em trânsito e a criptografia em repouso, né? então quando a gente fala de criptografia em repouso, uh, são todos os dados ali que a gente armazena no data center, então se a gente cria uma conta de storage e coloca qualquer tipo de, de, de informação, de arquivo ali dentro, uh, vai ter uma criptografia em repouso em cima daquilo, de discos, então a Microsoft garante essa camada de criptografia em repouso para a gente. Quando a gente fala da criptografia em trânsito, a gente fala, por exemplo, de serviços de barramento de mensagem, como o Service Bus, que ele faz essa criptografia ali na, na camada de comunicação, uh, a VPN, por exemplo, o é um ExpressRoute, então a VPN e o ExpressRoute, uh, a VPN site to site, a gente usa o uh, um protocolo IPsec, né, então garante essa comunicação segura naquele túnel que está trafegando ali dentro. Uh, quando a gente evolui esse cenário, começa a falar com peering também, né? O, o, o paramento entre redes do Azure entre regiões, toda a comunicação de dentro do peering é feita pelo próprio backbone da Microsoft, então não sai nada, a gente tem uma segurança em cima disso. Mas quando a gente fala nessa segurança de, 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 uh, de criptografia em trânsito, a gente fala muito forte em cima desses dessa comunicação de rede, das VPNs, do Express route, desse túnel IPSEC, e toda a camada de criptografia em repouso, a gente fala muito forte em cima. Da, da criptografia que a Microsoft já faz ali nativamente, né? Uh, um conceito aqui também que eu achei legal compartilhar com vocês quando a gente fala em criptografia é a parte de computação confidencial. Isso aqui também é bastante utilizado, principalmente em, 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 em empresas do setor é, é, farmacêutico usa bastante também, porque onde você tem projetos que realmente tem que ter uma segurança muito grande, são estritamente sigilosos, né? E esse conceito é interessante porque a Microsoft tem famílias de máquinas que ela trabalha com uma, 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 algumas famílias de máquinas que possuem processador da Intel da tecnologia SGX. Que ela, na prática, o que ela faz? Ela trabalha com uma camada de abstração né, entre o hardware e o aplicativo que está hospedado naquela máquina. Então, uma, uma parte do hardware, uma parte do, da CPU, melhor dizendo, ela fica separada para pegar um trecho do código e criar um enclave ali. Então, aquele enclave ali. É, ele não vai conseguir ser quebrado se alguém, por exemplo, conseguir invadir a sua máquina e conseguir recuperar algum tipo de informação, ele não vai conseguir fazer nada porque tem aquele enclave ali, ele não vai conseguir enxergar aquela aplicação. Então, é um conceito bem, bem legal que a gente vê também algumas empresas utilizando. outro ponto que eu vou mostrar para vocês aqui é a parte de Share Access Signature, é, que é um acesso também granular que a gente consegue dar para permitir um acesso é, mais, mais, mais seguro aqui dentro do das contas de storage, é, vou mostrar isso aqui na prática para vocês. Uh, e toda a parte de gestão que eu comentei aqui do Azure Key Vault. Né? Uh, o Azure Key Vault também é a solução da Microsoft que faz a gestão de segredos, chaves, uh, senhas uh, uh, e certificados. Então, a gente utiliza bastante aqui o Key Vault em alguns cenários para fazer a parte de criptografia de disco, por exemplo, de storage, até a criptografia uh, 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 e proteção de aplicações. Vou mostrar isso aqui na prática agora para vocês. tela preta. primeiro ponto que eu quero vir aqui com vocês é mostrar aqui a conta de storage. Quando a gente vem aqui na conta de storage, eu criei essa daqui para a gente testar. Assim, nativamente, quando a gente cria qualquer conta de storage, a gente já tem uma criptografia em repouso que a Microsoft provê. Tá? Então, isso eu não consigo é, é, é desabilitar. A criptografia ela é, ela faz parte do processo. E aqui no canto esquerdo a gente consegue vir nessa parte aqui de encryption. Aqui eu já deixei configurado com o que mas por default ele vem dessa forma aqui, ó. então ele, ele deixa com a, a, o tipo de criptografia para Microsoft Manage Keys. É, esse cenário eu recomendo bastante porque dessa forma aqui a Microsoft ela vai gerenciar todas essas chaves, né? então por trás aqui ela trabalha com essa parte de criptografia em repouso, ela gerencia essas chaves, inclusive ela vai fazer toda a parte de rotação das chaves também, que é um processo importante. Quando a gente seleciona um cenário aqui de Encryption Customer é, Managed Key, é, essa responsabilidade sai da Microsoft e vem para meu lado. Então, aqui eu preciso ter uma conta de Key Vault para fazer essa configuração. Deixa eu ver se ele abre aqui. ele não está abrindo aqui, mas eu mostro no, no, direto no serviço, mas quando eu seleciono aqui uh, o Customer Managed Key, uh, eu tenho que selecionar primeiro o um Key Vault, que daí eu vou ser responsável por uh, gerenciar e criar essas chaves, uh, a parte de rotação também é uma responsabilidade minha, então eu vou ter que trabalhar e garantir que as chaves estão fazendo essa rotação, né, para criptografia, e a chave em uso eu consigo também verificar aqui. Por que esse cenário é utilizado, né? Por que a Microsoft disponibiliza isso? Por questão de conformidade, né? Como eu comentei lá atrás, né? Tem, tem empresas que às vezes necessitam gerenciar a sua própria chave por uma questão realmente de conformidade, alguma certificação específica, alguma regra de auditoria. Então, é, é um cenário comum e bastante utilizado, né? Por exemplo, os clientes que a gente trabalha, é, na maioria deles para não dizer todos né que a gente trabalha que eu trabalho aqui na Squad eles usam o um modelo que a própria Microsoft gerencia porque daí não precisa se preocupar com essa parte de rotação não tem que criar Key Vault e nada disso uh, antes de passar o que Vault queria mostrar para vocês aquele o share uh, access signature também que é um cenário que eu comentei com vocês que, o que é legal aqui aqui eu consigo criar um, um, uma URL segura para o, para uma aplicação ou para disponibilizar para um cliente acessar o meu ambiente isso voltado a storage, né? Então, aqui, por exemplo, eu consigo permitir quais são os serviços que eu vou permitir, então, Blob Storage, File, Key, Table. Uh, consigo dizer que quais são os tipos de recursos que eu vou permitir, se vai ser um serviço, container ou algum objeto específico. E quais são as permissões aqui permitidas, né? Se eu vou permitir que o acesso seja só de leitura, escrita, deleção, só para listar, adicionar alguma coisa, criar, fazer um update. E o que, que é legal aqui? Eu consigo também colocar aqui um tempo de expiração para essa, essa, essa URL, né? Então, de novo, eu garanto que é, o cara vai acessar uma aplicação, vai fazer alguma consulta só naquela janela de tempo específica. Passou aquele ali, ele vai perder o acesso, vai perder a validade. Uh, consigo também colocar aqui uma lista de, de ranges de IP, algum IP específico aqui que permita essa, esse uso e o acesso a esse, essa conta de storage, né, os dados que estão aqui dentro. Então é uma camada de segurança bem interessante aqui por trás, tá? Uh, e os protocolos, na né? HTTPS posso permitir HTTP também. Então é um, um cenário bem legal. Aqui, deixa eu só selecionar um. Vou pegar o com um service aqui mesmo e clicar aqui em Generate SaaS, Aqui ele já mostra para mim as strings, tá vendo? Então eu tenho aqui a string de conexão, uh, tem o SaaS Token e aí eu tenho uma URL, uma URL melhor dizendo para cada serviço aqui de storage. Então, por exemplo, se eu, se eu quero dar acesso, é que eu dei acesso full, né, mas se eu fosse dar acesso aqui só a parte de blob, então ele teria essas três URLs aqui para uso, a, a conexão de string, a SAS token e a URL em si do blob storage para ele acessar. Então, é uma possibilidade que a gente usa bastante também e que deixa mais seguro aí as conexões através de, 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 de serviços aqui que a gente vai é, compartilhar dentro de uma, de uma conta de storage, né, seja um file ou um table e afins, né? O uh, outro cenário que eu queria comentar com vocês também aqui é a parte de disco, tá? Deixa eu, acho que esse disco aqui tá num, uma máquina tá ligada, deixa eu pegar uma máquina aqui que tá desligada que eu acho que vai ficar mais fácil para exemplificar. Que lembrando, né, o volt do KeyVolt tem que estar tá na mesma região do disco, né? Mas eu mostro pra vocês, eu, eu criei aqui em Istio S2. Então aqui em US, US2 eu tenho uh, os discos que eu estou dentro da máquina virtual, mas eu vou primeiro clicar aqui no disco. E aqui da mesma forma, né? Então eu tenho aqui no lado esquerdo eu tenho a parte de encryption. Por default, como eu comentei, a Microsoft faz toda a parte de criptografia aqui através de REST API. Uh, então isso aqui é por default, ela já faz isso aqui para mim. Mas eu posso, por exemplo, optar por fazer uma criptografia, uma, um duplo fator de, de criptografia aqui também utilizando o meu próprio serviço do Key Vault. Esse cara aqui é um serviço que é o Disk encryption set, que ele simplesmente ele faz esse, essa, ele faz a criptografia do disco pegando a chave lá do Key Vault, tá? Então eu consigo fazer isso aqui também através de criptografia, pessoal. E para mostrar aqui para vocês o Key Vault, deixa eu abrir aqui de novo o resource group que eu estava aqui. E esse aqui é o que vou pessoal. Então uh, uh, aqui eu consigo, como comentei, né, eu consigo gerenciar aqui uh, a partir de chaves, segredos, certificados, consigo criar eles aqui dentro. Então no caso aqui para fazer, por exemplo, esse lab para demonstrar para vocês, eu criei aqui uma chave, né, de, de acesso que eu criptografei aquela conta de storage, E aqui eu consigo ver a versão corrente dela, consigo ver tudo. Né? Se eu quiser, por exemplo, dar uma nova versão aqui, eu tenho algumas opções aqui de criação, né? RCA, os, é, EC, é, os tipos aqui de, RC, de, de, de tamanho aqui do meu, da minha chave RCA, 2048, 3072, 4096. Então, isso aqui é totalmente customizável. Né? E além disso, né, eu consigo de repente também importar uma chave. Então, eu posso selecionar aqui e importar uma chave que eu tenha no ambiente. Uh, e consigo fazer um restore de backup aqui também, então se eu tiver, se eu tiver feito o backup de alguma chave, eu também consigo fazer o restore aqui. Uh, isso também, isso aqui eu mostrei para chaves, mas seria para segredos também, da mesma forma que eu consigo gerar ou importar, prestando uh, questão de certificados também aqui eu consigo fazer, então o que Vault é muito voltado para essa parte das criptografias mesmo, né? então eu consigo criptografar discos, storage ali, se eu não utilizar o modelo default, uh, e também consigo criptografar toda a parte das minhas aplicações. Bacana, pessoal. E a gente já viu essa parte de identidade, viu essa parte de criptografia. Agora a gente vai entrar em dois pontos aqui que eu vou mostrar para vocês, que é a parte de redes, né? E a parte é, de monitoramento de segurança. Quando a gente fala na segurança de redes, né, a gente fala muito forte dessa camada de segmentação. Né? Então a gente tem que realmente é, é, diminuir a superfície de ataque, como eu tenho reforçado, e dar o acesso específico e criar as regras específicas para mitigar esses ambientes. Essas vulnerabilidades, melhor dizendo. Então, eu tenho que dar acesso, por exemplo, a uma porta 3389 RDP. Eu vou dar por um tempo específico, ou algum range específico. Uma porta, por exemplo, 80, que eu vou publicar alguma aplicação para internet. Então, com o NSG, eu consigo criar essas regras de Faro. NSG é um pouco mais básico, mas eu consigo criar essas regras de Faro também. O cenário que eu comentei aqui também é a questão de exposição da internet, né, para links dedicados, então a gente sempre recomenda o uso do VPN, Out, do VPN Site to site, do ExpressRoute. É altamente recomendável o uso desses serviços, tá, pessoal? Para a gente garantir ali um, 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 aquela criptografia em trânsito que eu comentei. Então é fundamental isso é, para cenários que a gente tem uma, uma infraestrutura híbrida, né? Tem um data center local e também tem os serviços no Azure. E os recursos adicionais de segurança também, que acho que são interessantes comentar. Uh, a parte de proteção de gateway e web application firewall. Então, enquanto aqui a gente está falando de camada 3 e 4, né? aqui a gente está falando do application gate, o, o AF, a gente está falando da camada 7, né? de aplicação ali do, da camada OZ. Uh, e aqui, legal, esse serviço que eu comentei com vocês, está vendo? A configuração do DDoS Protection Standard. Então, para alguns cenários, por exemplo, que é uma aplicação crítica da empresa, a gente e não pode cair por hipótese alguma, ou pelo menos tem que ter uma mitigação ali caso algum caso caia, é, a gente consegue colocar uma camada de DDoS de proteção adicional ali no front-end para é, evitar ou diminuir bastante o risco de possíveis ataques de negação de serviço. Eu vou mostrar isso aqui na prática para vocês, depois já passo esses dois slides, a gente já vê na prática ali como que vai funcionar. Uh, e aqui, quando a gente fala na parte de, de, uh, de monitoramento de segurança. Né? Aqui a gente está falando bastante em cima do Azure Security Center, que é a suite de segurança da Microsoft. A gente consegue monitorar não só máquinas virtuais, mas diversos serviços de plataforma também, como contas de histórias, de redes, uh, o AKS, toda a parte de container. Uh, aqui é fundamental que a gente trabalhe em cima desse conceito. E tem três pontos aqui que eu acho legal comentar com vocês. Então, a gente tem que sempre procurar é, mitigar um, uma potencial vulnerabilidade. Como a gente faz isso? Trabalhando com, é, é, garantindo, melhor dizendo, né, que as VMs é, vão estar sempre com os patches de segurança devidamente atualizados. A gente tem que habilitar um anti-malware nas nossas máquinas para evitar que tenha possível ataque, é, garantir, pelo menos, que a gente tenha um ambiente minimamente protegido. Né? Então, a gente tem que sempre mitigar isso e proativamente. Né, a gente tem que sempre garantir que esses de forma mais automática possível. Garantir que uh, um anti malware esteja habilitado, um, os pets de segurança estejam aplicados. Como eu comentei, a questão de, uh, de superfície de ataque, né? Então, eu vou mostrar para vocês aqui como que funciona o just in Time Axis, que garante, ele minimiza o, o, o tempo ali de exposição a algumas portas. Uh, e o tempo de, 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 de uh, detecção realmente de ameaças. Né? Então, uh, o conceito aqui desse 3 é bem interessante, né? Porque a gente tem que trabalhar no conceito do seguinte: é detectar rapidamente ou detectar mais cedo, melhor dizendo, e responder muito rápido, né? Se a gente conseguir trabalhar com esse conceito dentro no conceito de um SOC, de um ambiente totalmente monitorado, a gente vai diminuir muito a superfície de ataque e uma possível vulnerabilidade. Eu sei que várias empresas que eu já conversei é, na, na vida aí, é, às vezes acaba tomando algumas precauções só depois de um ataque, né? Mas a gente tem que realmente entender que no conceito dos zero trust a gente tem que sempre verificar. A gente não pode esperar que ocorra alguma coisa para depois é, é, a gente tomar alguma ação, né? É, o rabo correndo atrás do cachorro, né? ou vice-versa. Então a gente tem que ter sempre uma preocupação ativa em cima disso, porque se a gente detectar rapidamente, se detectar detecta, detecta cedo, a gente vai conseguir responder muito mais rapidamente a uma ameaça. Tá? Vou mostrar isso aqui no processo, no portal, na prática. A primeira coisa que eu quero mostrar para vocês aqui no portal é a parte de conectividade, né? Então, quando a gente fala aqui da parte de redes, eu vou mostrar primeiro aqui o Network Security Groups. Que, como eu comentei, o Network Security Groups ele funciona como um faro aqui dentro do Azure. Né? Então, aqui eu consigo criar as regras aqui de inbound, outbound. Uh, ele tem algumas regras aqui que são default da Microsoft. Tá? Essas regras aqui são de roteamento interno. Então, a primeira regra aqui é de comunicação entre as Vnets. Então, isso aqui tem que ter. O, o que eu posso fazer é criar uma regra com a prioridade mais baixa, né? Então, é, é, uma mais alta, melhor dizendo. Eu coloco uma regra com a prioridade mais alta que vai sobrescrever essa. Mas essas regras eu não consigo excluir. Uh, a parte de load balance, e aí ele também nega todas, elas colocam uma prioridade um pouco mais alta aqui para você realmente trabalhar com essas regras. tá? E da mesma forma, outbound. Aqui só tem uma diferença, né? Que tem a questão aqui de uma regra permitindo a, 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 a saída de internet. Então as máquinas virtuais no Azure elas têm a saída de internet para comunicar com os agentes da, da Microsoft, de, de backup, de monitoramento, então tem essa comunicação mesmo. É, e essas regras aqui são por default. Mas vocês veem aqui, na regra de inbound, por exemplo, eu não tenho nenhuma regra aqui habilitada, por exemplo, para 3389. Mas eu tenho, por exemplo, uma máquina virtual aqui no meu ambiente. Então, imagine o seguinte cenário, pessoal. Eu tenho uma máquina virtual aqui no ambiente. É, imagine que isso aqui é uma máquina de back-end, né? é, ela não tem, por exemplo, nem IP público aqui atrelado, e eu preciso fazer uma conexão nessa máquina em via 3389, só que eu não quero habilitar essa porta lá no, no, no Network Security Groups. Então, como que eu faria isso? Eu não tenho nem IP público para fazer a conexão, eu não tenho uma VPN conectada, que eu posso conectar por dentro na, na minha rede confiável, como que eu faço isso? Eu posso utilizar o serviço do Bastion. O Bastion é um serviço bem legal da Microsoft, aqui do Azure, e que, na prática, o que ele faz? Ele faz um redirect, né? ele, ele não abre explicitamente a porta 389, mas eu faço toda a parte de conexão à minha máquina virtual através do browser via 443. Então, vocês vão ver aqui que eu vou conectar na máquina virtual eu sem ter a necessidade de ter um IP público, que se, se for uma máquina de back-end, por exemplo, eu não tem que ter um IP público, é, e, por exemplo, eu não preciso habilitar a porta 389, então ela fica é, é, totalmente é, é, fechada para mim. Vou mostrar isso aqui para vocês na prática. Aqui eu já tenho o serviço configurado, tá? Do Bastion. É, o Bastion não é uma máquina virtual, é um serviço de plataforma. Então você provisiona ali o serviço do Bastion dentro de uma, uma, uma rede virtual. Então eu vou ter uma subnet específica para o Bastion, posso até mostrar para vocês. Mas aqui eu vou colocar o meu usuário. Legal. Se tudo der é certo, <laughs> ele vai fazer aqui a conexão na minha máquina virtual. Aqui, pessoal. Então eu estou dentro aqui da minha máquina virtual, tá vendo? Eu tenho aqui a conexão segura, né? Se eu olhar aqui o certificado é, é da do Azure, aqui, emitido pelo Azure, né? pela Microsoft. É, e aqui eu posso fazer exatamente o que eu quiser. Se eu precisar até fazer alguma manutenção preventiva, quiser utilizar a máquina aqui, eu estou utilizando a máquina sem ter a necessidade de expor nenhum serviço ou expor nenhuma porta publicamente, tá vendo? Eu estou com a máquina conectada aqui e, se eu vier aqui na minha rede, você vê, eu não tenho nenhuma porta aberta. Então, em out outbound não seria o caso, mas só para mostrar para vocês, né? Mas em balde aqui, eu não tenho nenhuma porta aberta. É, e, a, a, aumentando essa questão de segurança, eu não tenho nem IP público aqui atrelado. Então, vocês veem como que o Bastion me traz uma camada de segurança bem legal em cima disso. É, eu, eu consigo conectar na minha máquina virtual sem ter necessidade de ter IP público e sem abrir minha porta 3389, que normalmente é uma porta que é muito utilizada para tentativa de ataque. Né? Vou mostrar para vocês aqui o Bastion, que acho que é legal para exemplificar esse ponto para vocês. Quando a gente entra aqui no Bastion. Deixa eu mostrar aqui para vocês. O Bastion foi o que eu comentei, né? Então, eu tenho aqui o IP público do Bastion só para fazer esse roteamento, né? Mas é tudo via 443. E quando eu venho aqui nas configurações, eu vejo aqui a Venet que ele está utilizando, tá vendo? Então, eu tenho. Venet, não, desculpa. Deixa eu pegar aqui o. Deixa eu ver se ele mostra. Aqui é a subnet, desculpa. Uh, então, se eu clicar nessa subnet aqui dentro lá da minha rede virtual. Eu tenho uma subnet específica para o meu uso, então eu criei uma barra 24 aqui. É, deixa eu ver aqui minha subnet aqui. Eu criei uma barra 24 aqui. Que eu tenho o meu front-end aqui com barra 28, que eu criei. E eu tenho um barra 27 aqui, exclusivo para o Bastion, tá vendo? Então, é, esse roteamento que o serviço vai fazer por trás para garantir que a minha conexão seja segura. Mas, além disso, tem uma outra forma que eu queria mostrar para vocês também, que é o seguinte. Deixa eu só. Vou atrelar um IP público nessa máquina aqui para a gente fazer o acesso com o Justin Time Access, que eu acho que é bem legal e vai exemplificar isso aqui bem para a gente. Deixa eu só vir aqui no Azure Fundamentals. Deixa eu pegar o Public IP. Vou associar aqui esse endereço IP público à minha máquina virtual, tá? Então imagina que esse cenário agora eu tenho uma máquina com front-end, por exemplo, que eu tenho que expor essa máquina aqui com IP público para alguma aplicação. Enquanto ele acessa aqui, eu vou mostrando para vocês aqui o Azure Security Center que entra nessa camada do Just in Time. Tá? Aí eu já mostro essa parte das conexões aqui mostra como é que fica no NSG. O Security Center, como eu comentei, ele é a suite de monitoramento da Microsoft, né? De segurança. Então aqui eu consigo monitorar não só serviços é, como máquinas virtuais, mas eu consigo monitorar serviços de plataforma e inclusive consigo utilizar o Security Center como um hub de segurança para monitorar máquinas virtuais EC2 na AWS e as máquinas virtuais no GCP. Então ele é bem interessante que eu consigo trabalhar como realmente um, um concentrador aqui, isso é minha solução de segurança para os meus em cloud das três né, principais nuvens. Né? E aqui o que é legal para mostrar para vocês? O primeiro ponto do Security Center é que ele traz uma série de recomendações aqui de segurança. Então isso aqui é bem legal. Eu consigo ver, por exemplo, recomendações de segurança de usuários, por exemplo, o que eu comentei, né, que não estão com MFA habilitado, portas que estão abertas no meu ambiente, uh, aplicações aqui sem updates de segurança. Então o que, que é legal aqui? É quando eu vejo um detalhe, quando eu clico em algum uh, evento desse daqui, de segurança, ele me mostra que a severidade, se é alta, ou baixa ou média. E aqui eu vejo a descrição do evento, e o melhor, eu vejo os passos de remediação. Então aqui dentro eu consigo ver, por exemplo, todos os passos que eventualmente eu posso fazer ou para é, é, corrigir o problema ou para efetivamente dar uma situação, uma correção de contorno. Tá? Então é, é bem legal o Security Center nessa prática porque ele não simplesmente aponta uma vulnerabilidade, né? ele realmente tem o intuito de ser bastante proativo e, e mostrar como que a gente resolve essas possíveis vulnerabilidades no ambiente. Além disso, o que eu queria mostrar para vocês também é a parte de é, compliance regulatório, que eu acho que é bem legal que o Security Center traz, que ele mostra aqui uma visão da parte de compliance, por exemplo, de é, é, se você precisa tirar uma certificação ISO, uma SOC, um PCI, ele mostra isso aqui tudo para a gente. Então, quais são os pontos de atenção que a gente tem que ter com relação a algum tipo de auditoria dessas? Então, por exemplo, uma ISO. Tem diversos pontos aqui que estão abertos. Então, como que eu faço para estar em compliance com esses pontos da minha arquitetura para pedir uma auditoria para algum auditor aí da DAISO? Então, é bem interessante. Mais vindo para a parte do Just-In-Time, eu vou vir aqui no Azure Defender. E aqui dentro, eu venho aqui na solução aqui do Just-In-Time VM Access que é justamente aquele conceito que eu falei, né? Então, eu permito que o acesso do colaborador seja feito por um, um, uma janela de tempo específica, né? Então, se eu vier aqui na parte da edição, eu já tenho até uma configuração aqui feita aqui para 3389, eu coloquei o meu endereço IP público aqui da minha máquina, da minha casa de saída, para a gente testar. E aqui, se eu clicar na porta, por exemplo, eu consigo configurar aqui o um mínimo de uma hora de requisição e o um máximo de 24. Então, esse é o período máximo que eu vou ter que eu vou deixar que o usuário acesse a minha máquina virtual aqui dentro do ambiente. Eu vou deixar do mesmo cenário que já está, não vou fazer nenhum tipo de alteração e a gente vai ver na prática lá como que funciona. Deixa eu voltar aqui na minha máquina virtual que eu comentei. Agora ela já está com IP público, então imagina que ela é uma máquina de front-end. Eu vou dar um connect aqui via RDP. E o primeiro passo que ele mostra aqui, como eu estou com o Justin Time habilitado, ele não me deixa conectar diretamente. Então ele pede aqui uma requisição de acesso. É, eu tenho aqui IP público na máquina, a porta que eu vou conectar, eu poderia utilizar o meu endereço IP, outro IP específico, eu vou utilizar o IP que eu configurei lá anteriormente. Se tudo der certo, ele vai aprovar aqui a requisição. Legal, então, por exemplo, ele já deu aprovação, tá vendo? Eu posso fazer a, a conexão via 3389. Nessa porta aqui, nessa máquina aqui, especificamente. Antes de conectar, o que eu queria mostrar para vocês. Como que isso funciona na prática, né? Como é que o Security Center e o Just-In-Time bloqueia isso dentro de um NSG? Se eu clicar aqui no meu NSG, pessoal, vocês veem que ó, eu não criei essa regra aqui, ó. Eu, ele tem uma regra aqui, ó, é do Just-In-Time, de segurança, que ele abriu a porta 3389, para o endereço IP de source que eu coloquei, para o destino que é a minha porta virtual. Então, vocês veem, ele automaticamente, quando eu pedi a solicitação de acesso, ele automaticamente ele abriu essa porta para mim naquela janela de tempo de uma hora. Quando expirar aquele tempo, quando terminar uma hora, infelizmente a gente não vai ter tempo para mostrar, mas quando terminar esse tempo de uma hora, é, automaticamente o, essa porta aqui vai ser excluída pelo sistema. Tá? Então, eu não tenho a necessidade de ficar olhando manualmente se uma porta foi é, é, excluída ou não, tá? Então, se eu der um MST, MST, aqui, deixa eu conectar nesse, nessa máquina. Aqui ele já vai me perder a conexão, né? Só para mostrar para vocês. Pronto, pessoal, estou conectado na mesma máquina que eu utilizei lá para o serviço do Bastion. Então, vocês veem que também é uma forma bastante segura que a gente consegue utilizar com o Justintime. time Enquanto o Bastion, eu não tenho a, a preocupação de abrir explicitamente a porta 3389. É, com o Justintime eu abro essa porta 3389, mas eu consigo segmentar bem essa camada aqui de, de permissões, né? Então, eu não preciso, por exemplo, abrir NN, né? Para deixar aberta para o mundo aí e praticamente dar o caminho das pedras para o atacante. É, uso de o assim, só para liberar a porta naquele range específico, naquele tempo específico. Então, é um cenário bem interessante que também a gente recomenda muito, né? Quando a gente fala desse cenário de máquinas virtuais especificamente. Se vocês precisarem liberar o acesso a uma máquina virtual, eu recomendo fortemente utilizar esses dois serviços. Isso se vocês não tiverem uma, uma VPN site-to-site, um Express Route, que a gente consegue segmentar ali e criar uma bolha de conexão, né? Ou, de repente, até um próprio jumping box, cria uma máquina virtual para fazer essa, essa conexão ali, receber essas requisições e permitir a conexão. É, existem várias alternativas, né? Essas duas são as duas bem funcionais aqui dentro do Azure, mas o importante que eu queria reforçar para vocês é isso, né? A gente tem mecanismos nativos aqui dentro do Azure. Opa, pessoal, sei que a gente está estourando um pouquinho o tempo, mas eu já volto nesse assunto, é só para mostrar para vocês aqui. Uh, o marketplace que acho que eu não mostrei sobre uh, serviços de checkpoint. Deixa eu vir aqui no Marketplace, mas eu volto no assunto, não esqueço, não, pessoal. que eu comentei com vocês, pessoal. Então, aqui dentro do Marketplace, eu não tenho... Eu, eu, as soluções da Microsoft são bem ricas com relação à segurança. Vocês viram que eu consigo ter uma, uma capilaridade ali de segurança muito grande, desde a parte de identidade, criptografia, redes e, e acesso e monitoramento. Mas, porventura, se vocês quiserem utilizar uma solução do Marketplace, também é totalmente possível. Por exemplo, da CheckPoint, que eu comentei que um dos nossos clientes utiliza. Você consegue utilizar aqui o cenário... De bring your license, né, trazendo a sua licença, se você já tem isso no ambiente on-premises, pagando no modelo as Go, é, onde a licença já está atrelada, você paga ali pelo serviço. E o que, que é legal desses cenários aqui do Marketplace, numa solução de segurança dessa, é que quando você provisiona uma solução dessa, a imagem ela, ela é disponibilizada pelo próprio fabricante então ele já vem totalmente configurado com os últimos patches atualizados você só tem simplesmente acessar a, a, a console e fazer as configurações a migração, então é um cenário bem interessante aqui que eu recomendo vocês aqui acessarem Era isso pessoal é, eu, acho que o tempo foi bem, bem curto aí, mas acho que deu para a gente bater esse papo é, queria agradecer primeiro bastante a presença de vocês todos. Peço a gentileza aí de a gente tá, estar de, de vocês avaliarem a gente na, na pesquisa de satisfação. Está na descrição da, da apresentada do, do vídeo, né, do YouTube. É, tem o site também de carreiras. Se vocês quiserem é, de repente se interessar em, em ver as oportunidades que a gente tem na Ativity, Recentemente a gente tem, a gente recebeu o selo é Great Place to Work, é realmente uma empresa que tem feito a diferença no mercado para os clientes, a gente tem trabalhado de forma bastante ativa, principalmente nos, em cloud no geral. Então, é, só quero agradecer mesmo a presença de todos vocês e estou aberto a perguntas. Desculpa o tempo, acabei correndo um pouquinho, mas a gente tem um tempinho aí para bater um papo ainda. Érica, tem alguma pergunta? Fica à vontade. Deixa eu ver se acho ela está tá aqui no... Chatinhos. Opa, pessoal, sem perguntas? Fica à vontade, pessoal. Não sei se eu, de repente, atropelei alguns temas tal, deixei um pouquinho para cima, mas é, eu queria deixar essa mensagem para vocês mesmos. Tenho, se tiver alguma pergunta, fica à vontade, Erika. Pode abrir o microfone. É, o que eu queria deixar a mensagem para vocês é isso, né? É, primeiro, que a Activity está realmente preparada para apoiar vocês no dia a dia, com os projetos de cloud, focando nesse projeto de segurança. Aí... Alguém o microfone? Eu abri, mas é só para a gente se despedir mesmo. Ah, tá, legal. Não tem pergunta, só o pessoal elogiando bastante você, viu? Ah, obrigado. É, queria... Obrigada. Obrigado. Eu queria deixar o um recado final, pessoal. É, a, a, a gente está bem preparado, então eu, esse foi um dos pilares que eu mostrei, né, do Air Architect. Mas a gente trabalha muito forte em cima disso, né? Eu, como tanto trazendo essa experiência de mercado. Nosso time de arquitetura é fantástico, que apoia os clientes aí no dia a dia. Então, é, contem com a gente aí, que a gente consegue apoiar vocês de fim a fim, tanto nos projetos de migração como de sustentação também. É, e queria realmente agradecer muito a presença de vocês, pessoal. Sei que eu estava até comentando antes na apresentação, né? Com o pessoal. É, a gente vê tanto, tanto evento legal no LinkedIn, né? De, de webinar, é, meetup, apresentação de, de parceiros. É, então, ter vocês hoje me, dando, me prestigiando aí, para mim é super relevante. Eu só tenho a agradecer mesmo o tempo de vocês, pessoal. Ah, Richard, só uma coisa. É, tem uma pessoa que mandou aqui no, no YouTube. Falou assim, Richard, acho importante mencionar que na parte de Enterprise App, conseguimos colocar inclusive a autenticação de outras nuvens. Sim, sim, a gente consegue trabalhar sim. É, ele é, falou no Azure AD, talvez, né? É, mas a gente consegue trabalhar bem forte em cima disso, nessa parte de autenticação. É, porque o, o Azure AD, ele realmente ele tem trabalhado muito forte em cima de uma suite realmente de. de, de, de de autenticação, né? não só dos serviços da Microsoft, como de parceiros, de terceiros, né? Então é totalmente possível sim. Ok, então é isso, gente. Muito obrigada pela presença de todos. Vou pedir para vocês responderem a pesquisa de satisfação, que está aí no link, na descrição. Muito obrigada e eu aguardo vocês no próximo, viu? Podem dar ideias para o que vocês precisarem, o que vocês quiserem. Lá na pesquisa, tem como vocês falarem os assuntos ah, que vocês estiverem vou... mais interessados. Desculpa te cortar, Erika. É, eu, vou, eu vou compartilhar esse link, pessoal. De repente, alguém, algum que vocês conhecem, algum colega não teve a possibilidade de assistir. É, vou compartilhar esse link na, no LinkedIn. É, e fique à vontade também pra, no meu post para vocês compartilharem alguns temas que vocês têm interesse, que eu passo para a Erika. É, de repente a gente monta uma agenda com outras pessoas dentro da activity que são super capacitadas também para fazer uma apresentação. Então, fique bem à vontade aí, para a gente bombar a comunidade, pessoal. Obrigada, gente. Boa noite, boa noite, Richard. Boa noite, pessoal. Boa noite, Erika. Obrigadão. Tchau, tchau. Boa noite, tchau, tchau.